Figura. O maluco tá travado aqui. Acho que agora ele percebeu que pode sair. Mesma coisa que eu fiz agora. Bom, cara, já rodou sozinho. Alright, man, we're going green next time, bye. Alright, man, line up on the inside row. Pit road is closed. Catch the 13 car. É, se eu deixar o carro passar, o carro não passa. É, não queria. Ah, você viu? Aonde que o cara passa, velho? Tá maluco, ele vai que vai, olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Da grama lá no começo, era, né? Sei lá, mano, sei que ele veio o cara da passando lá no meio da grama, velho. Get ready. Como é que vai ser o cara aí de trás da gente? Cuidado com esse cara aí, porque às vezes ele vai ser igual uma vaca louca. Green, green, green. We have 10 to go this time by. Ele ficou também. Não vou colar não, né? Deixa ele passar aí, vai passar. Inside, clear low, clear low. Vamos devagar, devagar, devagar. Devagar. Fora, por fora. Opa. Tem um fumando aí já. Fumando, já vai ficar. É lá no alto, né? É, tem um também lá na frente. Tá na low car down low. Car stop down low. Go high. É. Passa esse cara aí também. Como lá? Vem, tá na minha frente. Got one outside. All clear, all clear. É que babaca, velho. A milha tá aqui, ó. Você já tem um mato lá na frente. Got one inside. Stay high. All clear, all clear. 1 minute, 13.758. Ah, tá lá no programa. Good job, the next car is the leader. Da linha. Mais alguns ali. Got one outside. All clear, all clear.
Conseguiu segurar? Go high, go high. Ó, ó, cuidado. Ouviu? O maluco fez sacanagem. Conseguiu? Conseguiu passar? Consegui passar mais muito, né? Eu rodei. One minute 4.372, you're in the top 10. Inside. Clear low, clear low. Five to go with the line. That car is a lap down. Ué, cara, foi pra cima? Foi. Foi 200 e 265. Down low. Oh, se o cara sai do bolso, ele tá na frente da gente. Fui lá pra grama. Agora você me alcança. Fui passar lá no meio da grama. Eu escapei da batida. Tem um tal de Yang na minha frente, que tá sambando pra lá e pra cá. Tá chegando, né? Os caras largou na sua frente. You got one inside. Boa. All clear, all clear. Got one outside. 51.692. All clear, all clear. Two laps to go. Good boy. Got one inside. Clear low, clear low. Pra ter muito é o louco. All right, man, white flag, one more left, go. Got one inside. Still there. Ah, ok, você estava dando there. Volta. Hold your line. Still there, hold your line. Amarelo, eu still aqui, there, tá. Hold your line. Stay high. Clear low, clear low.
outside. Stay low. All clear, all clear. You got one inside. Stay high. All clear, all clear. Do what? Do what? Ah, ele? Ah, tá, porque ele sumiu. Ele afastou. Botei o carro, ele quis voltar. Perdeu o carro de marco. There's a checkered flag. There you go, man. Good job, driver. What? Tava brincando de dirigir, não deu muito certo não. Fala aí, menino, saiu de 20º, sei lá, quase 20º. 26º e 25º, acho. Como que não chega lá na frente? All right, man, that's it. The race is over. Please.